Tudo bom, pessoal? Pablo Farias aqui, mais um vídeo com vocês. Eu estou agora na região de Clermont para gravar um vídeo para vocês, para casas que vão ser construídas em Clermont. Tá? Então, só para você saber, tá? Toda essa parte nova de Clermont que eu tenho anunciado, onde tem as escolas boas, onde tem uma estrutura muito legal, onde tem uma parte comercial crescendo muito legal em volta dessa região. Se você não assistiu um vídeo onde eu falo da valorização de Clermont, e da valorização de Mineola em específico, eu vou colocar aí na descrição desse vídeo aqui, dá um jeito de assistir esse vídeo para você entender um pouquinho melhor como é que funciona. Então você que procura valorização, né, em uma região que é muito parecida com o que era o Hamelin, o Horizon West, lá no começo, quando eu comecei a apresentar, opção fantástica, Mineola. Né? Tenho vendido casas para alguns clientes, tanto para investimento quanto para residir, escolas boas, um local muito bacana. E eu estou agora num produto que é de uma outra construtora, que acabou de abrir, né? E nessa construtora ainda só tem terra lá, estão fazendo ainda os pavimentos, fazendo toda a parte de asfalto, da infraestrutura em volta. Se a pessoa entrar em contrato hoje nesses imóveis, você vai demorar aí provavelmente um ano para ter a sua casa pronta. Pelo menos um ano para ter a sua casa pronta. Então, quais as oportunidades? Nesse caso aqui eu vou mostrar hoje uma casa um pouco melhor, uma casa um pouco mais premium, né? Uma casa que você pode ter uma qualidade de acabamento melhor, uma casa que tem um tamanho melhor, né? Que você tem algumas opções. É lógico que isso não é como a maioria quer mostrar por aí, né? A maioria quer mostrar só o preço que inicia. Por exemplo, essa casa. Se eu for mostrar essa casa para vocês, ela inicia em US$518 mil. É início, a partir de US$518 mil. Mas o que você tem que adicionar? Um valor adicional pelo lote. Lembra, você não está comprando lote, você pode construir o que você quiser. Esse lote é só um valor premium, é só um valor adicional que você paga. É uma taxinha que inventaram, né? Porque o mercado está competitivo, e aí você paga esse premium. Antigamente não se cobravam os premiums. Sempre existia o premium, mas antigamente não se cobrava o premium. Vamos lá, vamos falar do que tem de mais barato e aí vou mostrar para você uma casa como essa que a gente está agora. O que tem de mais barato ali vai começar na casa dos seus US$377 mil, aí você vai adicionar a premium do lote mais acabamento. Acabamento pode variar, gente, entre 5% do valor do imóvel a 10% do valor do imóvel. Eu não acho que você vai passar disso não. De acabamento. Estrutural é outra coisa. O que é acabamento estrutural? Você tem uma varanda, você pode estender e botar uma varanda maior. Aí a parte estrutural. Quando eu falo acabamento, eu estou falando piso, eu estou falando igual tem aqui atrás da gente armário, eu estou falando igual tem a coifa ali, ó, ali atrás da gente, a coluna quente, né? Isso são os acabamentos. Estrutural seria o quê? Adicionar um quarto extra, um banheiro extra, adicionar um segundo andar. Nessa casa aqui que nós estamos agora, é uma casa que começa em 518. Então a casa é um produto muito bacana. Só que você tem a opção de ter ela só térrea, só essa parte de baixo. Agora nós vamos andar aqui na casa, vou mostrar um pouquinho melhor os ambientes da casa, mas só a parte de baixo térrea. Por 518 começando, mais o premium, mais os acabamentos. A casa, se só for a parte de baixo, nós estamos falando na casa dos seus 250 metros quadrados, mais ou menos, né, de casa, né, de área onde o ar-condicionado funciona, onde não coloca a parte de vaga de garagem e nem a parte de da varanda que tem aqui. E lembra que essas casas aqui são 3 vagas de garagem. Mas só essa parte de baixo, que já é muito bacana. E só a parte de baixo, a gente já tem 2 quartos ali, a gente tem um escritório aqui, agora eu vou mostrar o quarto master, lavanderia, 3 vagas de garagem, com uma sala fantasticamente ampla aqui numa casa como essa. Onde tem um master muito bacana, onde tem quartos com espaço muito legal, onde tem uma cozinha com uma sala de estar melhor ainda, fantástico. Começa em 518. Aí, se você quiser, tem a parte de cima, que eu vou mostrar agorinha para vocês como é que funcionaria e quanto ficaria para ter a parte de cima. Para você entender a questão de acabamento numa casa igual essa aqui, acabamento, eu vou dizer para você que desses 518, se você for adicionar o lote, vamos dizer que os lotes aqui vão variar entre 10 a 30 mil dólares. Vamos dizer que você coloca um lote aí de 20 mil dólares, né? Então vamos para 528. Aí você adiciona os acabamentos, vamos dizer que você gaste 10% desse valor, mais 50 mil dólares. 50 mil dólares em cima aí dos seus 528, nós estamos aí numa casa em 578 mil dólares, mais ou menos, em perto de
perto de 600 mil dólares, entre 580 a 600 mil dólares, valor final, já com lote, já com tudo. Condomínio aqui vai ser na faixa entre 90 dólares a 140 dólares por mês, mais ou menos, já incluso condomínio e CDD. Tem CDD em Mineola, né? Em Mineola, onde tem toda essa estrutura, a cidade não tem condições de trazer tudo isso que está acontecendo, então contrata empresas terceirizadas que arrumam toda a infraestrutura e cobram dos moradores. Só que condomínio e o CDD está dando aí os lotes menores, 96 dólares por mês, a 100 dólares, 96 a 100, e os lotes do meio, que são de 50 de largura, aqui os lotes são divididos por 40 pés de largura, 50 pés de largura e 60 pés de largura. Essa casa que nós estamos aqui é de 60 pés de largura. E a de 60 pés é o mais caro, que vai ser entre 140 a 150 dólares por mês. Tá? É porque está definindo esses pequenos detalhes ainda da diferença que será esses valores desses lotes aqui. Mas vamos lá, vem comigo, vamos dar uma volta nessa casa aqui. Você já viu algumas imagens do imóvel aí, mas que é bom eu andar e mostrar um pouquinho até a questão de acabamento. Vem comigo, vamos lá. Então ó, três vagas de garagem, duas aqui, uma aqui, né? Uma fachada bacana, dá pra colocar pedra, dá pra ficar bem legal como é essa casa aqui. Porta dupla na entrada, o que é muito bacana. Não vou cortar, vou deixar, quase trupiquei e caí aqui. Então vamos deixar essa parte do vídeo aqui para ficar diferente. Então a gente entrou, olha, entrou, tem um corredor largo. Pois que você já viu imagens aqui, mas vou mostrar um pouquinho rápido, só para um quarto. Tamanho bom, com closet ali. Um banheiro que atende esses dois quartos, mais a área social se você precisar. Outro quarto aqui. Aí nós temos aqui, se você quiser só a parte de baixo, não teria essa escada, né? Essa escada aqui não teria. Aí você tem sala de jantar aqui, né? Uma sala muito ampla, muito bacana. Dá para você fazer esse detalhe aqui, né? Colocar uma lareira. Olha só que legal. Isso não vem, tá? Veria esse espaço aqui aberto para você fazer o que você quiser. E aí uma sala super bacana. Tamanho muito bom. Aqui tem o quarto master. Terrenos aí dos seus 650 metros quadrados, mais ou menos, de uma casa como essa. Mais ou menos o terreno, tá? Às vezes um pouquinho a mais. Aí aqui você tem um closet. Tem outro closet aqui, né? O homem sempre fica com o menor. Aí você tem uma cuba aqui, banheira no meio. Tem outras configurações que você pode fazer aqui, mas essa aqui é a que vem. Dá para colocar pia quadrada, se você não quiser a oval. Isso são acabamentos extras aqui, né? O shower. Só para você ter uma noção de acabamento extra, por exemplo, aqui viria o vidro, só que viria com uma moldura. Você paga mais para tirar a moldura e ficar assim, o tal do frameless. Aqui viria o branquinho e piso branco. Você paga mais para colocar um piso melhor, e se você quiser chegar até o teto também paga um pouquinho a mais. Chuveiro do teto paga um pouquinho a mais, mas está tudo dentro daqueles 10% que eu te falei. Lógico que você exagerar vai para 20, 30%, né? Tem que escutar na hora do design, que eu vou auxiliar vocês da melhor forma possível. Aqui está quartz, mudaram a pia de oval para quadrada, né? Então tudo isso é acabamento extra. Piso aqui, colocaram um laminado. Acabamento extra. Vem com uma varanda bacana. E um terreno no fundo também muito legal. Olha só. Dá para você fazer uma piscina legal. Tem um espaço bom para fazer uma piscina. Espaço muito bom. Ainda dá para fazer essa porta aqui, que tem um escritório. Ou um quarto, né? Mas vamos colocar como um escritório. Onde você tem um banheiro completo. Pode usar como quarto ou escritório. Banheiro completo que atende tanto a área social quanto esse quarto aqui. E a piscina, porque está do lado, se você fizer uma piscina ou área de lazer. E aqui é o outro quarto. Você tem closet, é quarto. Aqui na cozinha tem mais acabamentos ainda. A gente tem aqui backsplash, que são essas pastilhinhas. A gente não tem a cozinha tradicional, que normalmente é o quê? Micro-ondas aqui com armário e fogão completo aqui embaixo.
fizeram a cozinha gourmet, que isso é uma opção de uns 7 mil dólares mais ou menos, onde você coloca a coifa, cooktop, e coloca o micro-ondas ali e o forno embaixo. Né? E aqui já está com os armários bons, com quartos. Quando você compra a casa nova, gente, como é que funciona? Você dá 10% do valor do imóvel, normalmente, tá? E aí o resto você só tem que dar quando a casa ficar pronta. Fica numa conta em juízo. Essa conta em juízo, seu dinheiro fica ali e a casa vai construir. Se você for dar 30% de entrada, quando chegar a época que a casa estiver pronta, aí você paga o resto, né? Que seria aí os seus mais 20%, que você já deu 10%. E as taxas de cartório e transferência, que são aí quando é financiado, na faixa de 6% do valor do imóvel. Se você for residente aqui nos Estados Unidos, essas taxas podem cair um pouquinho, não muita coisa, talvez um ponto percentual aí, mas não muita coisa. Então é só essa parte de baixo, começa em 518, né? Agora, se você quiser essa parte de cima, você teria que pagar para fazer uma igual essa aqui, 70 mil dólares a mais, para fazer essa parte de cima igual tá aqui. Você tem uma opção de só um abertão, um salão aqui, por 50, mas é melhor pagar 70, porque aqui você ganha dois ambientes. Olha só que bacana, você ganha uma sala assim, né, que é uma sala gigante, que dá para transformar na sala de jogos, fazer o que você quiser aqui, um bar molhado, não precisa nem descer, com pia, com armário, com tudo aqui. Aqui você tem um banheiro completo. Aí aqui você tem um quarto muito bom. Quarto muito bom. Tamanho muito bacana. Não é suíte. Tem que usar o banheiro lá fora. Quando eu digo lá fora, esse banheiro aqui. E você tem um outro quarto maior. Muito bom também. Olha o tamanho desse quarto. Também não é suíte. Agora, existe uma possibilidade de você pagar 80 e alguma coisa mil dólares a mais e fazer aqui em cima, muito parecido com o que você está vendo, só que com quartos melhorados, dois quartos propriamente dito, com seus próprios banheiros, tem essa opção. Aí o que é que fica? 518 mais, vamos dizer que você queira fazer exatamente igual está essa aqui, 518 mais 70 mil dólares, que é essa opção igual a que você viu aqui agora, mais os acabamentos, que aí nós já estamos falando de quê? Você adiciona, né? Lote, 20 mil de lote. Vamos colocar um lote de 20 mil. 518 mais 70 mil dólares. Vamos botar aí para 590 mil dólares. 590 dólares mais 20 mil dólares, nós estamos indo para 610. Vamos botar 620 mil. 620 mais os acabamentos, essa casa vai ficar uns 700 a 750 mil dólares. Desse tamanho aqui, com essa parte superior. Se você não quiser, só a parte térrea. Até 730 mil dólares, 750 mil dólares. Se você quiser a casa parecida com essa aqui. E aí você vai ter 400 metros quadrados de área útil com a parte de cima. A casa vai ficar gigante, pessoal. Então tá aí, pessoal. Opção bacana de imóvel, dá para financiar com as mesmas condições que eu já falo em todos os vídeos, numa região que só cresce, só valoriza, que na minha opinião daqui a pouco está muito igual ao que é o Hamlin, o Horizon West. As escolas já estão próximas disso. A Lake Minora High School, por exemplo, é uma escola que na minha opinião é uma das melhores de Orlando. Né? Opção bacana para quem quer investir, quem quer morar, né? Moraria tranquilamente numa região igual essa. O que eu vou te falar é que eu tenho pensado seriamente em ir para essa região. Né? A Crooked Can, que é aquela cervejaria famosa no centro de Winter Garden, já começou já os processos de permissões para construir logo em frente todas essas grandes construtoras que estão no mesmo pedacinho ali no Mineola Hills. Então, a Crooked Can já está indo, que vai ser gigante. Já tem uma série de permits de restaurantes já também iniciados ali naquela região. Um hospital do lado, logo pertinho o Costco. Uma série de coisas vindo. Você está no pé da Turnpike. E a Turnpike está aumentando. Está fazendo ela 3
três pistas, né? Duas pistas hoje, vão fazer três de um lado e três de outro. Algumas pessoas estão dizendo que vão ser quatro. Eu não sei ainda, mas você vê que a obra está gigante na Turnpike. Então, quando você vê as maiores construtoras de Central Florida no mesmo local, a Turnpike sendo movimentada, o Costco nascendo, um hospital sendo feito, é porque estamos numa área fantástica. Tá bom? Tá aí, uma casa legal. Deus abençoe, curta o vídeo, se inscreva no canal. E se você não está seguindo ainda meu Instagram, corre lá e segue o Instagram. Beijão no coração de todos. Deus abençoe. Tchau, tchau.